Sou da faculdade Kelsen, conveniada com a IESLA. Estou participando do seminário. Tenho contribuído muito para o meu crescimento como profissional, como pessoa. Tenho agregado valores. Está num nível altíssimo, profissionais bem qualificados. E eu só agradeço estar aqui por essa oportunidade que tenho de aprender um pouco mais. Fechou?